Eu estou aqui na inauguração da loja Sunday, na Vila Jobim. Estou com a proprietária da loja, Letícia Gozzi. Tudo bem, Letícia? Tudo bem, você? Tudo jóia. Olha, é um grande prazer nós do Direto ao Ponto estarmos aqui. E eu queria parabenizar, a loja está linda, eu adorei. Eu particularmente usaria todas as roupas que estão aqui. E eu queria saber da sua parte, você é de São Paulo, está vindo para Jundiaí para abrir essa loja. Por que você quis abrir a Sunday e por que você escolheu a cidade de Jundiaí? Nós decidimos abrir um negócio próprio depois que eu tive nenê. Depois que a gente tem nenê, a gente decide dar uma virada de página na nossa vida. Estávamos procurando franquias e nós vimos que a Sunday está em processo de expansão pelo Brasil. Eles estão abrindo várias franquias em 2011, estão abrindo muitas franquias agora em 2012. Fomos até Florianópolis, porque a franquia, a matriz dela é em Florianópolis. Não, quando eu fui à loja, eu me apaixonei pelas roupas, porque são roupas para mulheres que têm um espírito jovem, né? Que gostam de floridos, gostam de estampas, gostam de roupas confortáveis, porque a mulher hoje em dia é versátil, né? Tem uma alegria também, né? Um espírito alegre, exatamente, né? A gente tem que estar arrumada sempre e se sentir confortável, né? Não dá pra gente colocar aquela calça que você sente justa, aquela roupa que pinica. E a Sunday... despojado, um espírito despojado. Exatamente, aquela roupa casual, despojada. E a Sunday engloba isso. E nós falamos, não, é a Sunday que nós vamos abrir uma franquia. Nós, ela diz ela e o marido dela. Mas tenho certeza que a decisão final foi da Letícia. Com certeza. E por que Jundiaí, né? Jundiaí está muito próximo de São Paulo. E nós fizemos uma pesquisa, né? Isso que é legal, foi uma coisa embasada, né? Exatamente. E nós vimos que Jundiaí está crescendo muito, né? Nos últimos anos ela tem crescido. É uma cidade rica, né, Jundiaí, nós sabemos, o padrão de vida em Jundiaí é elevado, ele se compara até ao padrão de vida de alguns países desenvolvidos, então tem mercado aqui, né? Exatamente, se não me engano é o terceiro PIB do estado, é muito elevado. Muitas indústrias, muita arrecadação de impostos, o nível salarial é ótimo, baixíssimo desemprego, então é coisas que a gente até nós ficamos orgulhosos, né, de ver. Nós que eu que nasci aqui ou você que está mudando para cá também, né? Isso. E as mulheres daqui, eu senti que é muito o espírito das mulheres. As mulheres, elas são muito elegantes em Jundiaí. Olha que legal. Eu percebi. Tem um olhar de fora. Todas muito bem arrumadas, produzidas e sempre jovens e na tendência. Então nós associamos que a Sunday está na tendência, o inverno está vindo cheio de tendências, de chiffon, chamois, couro. Eu acho que as mulheres de Jundiaí vão se identificar com a loja. Que legal, eu achei muito legal a sua decisão também de vir morar em Jundiaí. E agora, perguntando curiosidade, na sua vida pessoal, você está se realizando, está gostando da cidade? Você é a Letícia? Estou amando. Estava falando que meu dia rende muito aqui em Jundiaí. Você está tendo qualidade de vida. Exatamente. E a cidade é muito bem cuidada, né? Tem uns parques lindos. É bonita, verdade. A cidade é bem urbanizada. Eu estou amando. E aqui onde nós estamos também é um lugar super gostoso. E vai ser um momento agora que vocês estão chegando de fazer muitos novos amigos também, conhecer muita gente nova, né? Legal. Estou amando tudo. As pessoas estão sendo super receptivas. Bem, eu já vi que aqui na vizinhança da Vila Jobim vocês já estão super enturmados. Nos receberam super bem, braços abertos. Nossa, estou amando. Que legal. Bem, parabéns mais uma vez, então, pela Sunday. E muito bem-vinda aqui à nossa cidade. Legal você ter trazido esse empreendimento para cá. A cidade também agradece porque enriquece, né, o comércio da nossa cidade. Obrigada a vocês. Eu aguardo todos vocês aqui para conhecer a nossa loja. Eu tenho ao meu lado Eládio Toledo, que é responsável pela expansão da marca Sunday. Tudo bem, Eládio? Tudo bem, e você? A gente estava conversando aqui um pouquinho
E ele está me falando que a Someday vive um momento ótimo de verdadeira expansão nacional. Nesse primeiro semestre de 2012, muitas lojas estão sendo abertas pelo Brasil todo. Exatamente. E quem está trabalhando para isso é o Eládio. Fala um pouquinho para nós, então, desse momento que vive a Someday. Então, é uma marca oriunda de Santa Catarina, que é um polo de marcas, né? E essa moda jovem tem dado muito certo. Nós já estamos em torno de 35 lojas já no Brasil. E temos uma marca teen também, que chama Pink Lu, mas essa moda jovem Someday. Então, nós somos confirmadores de tendência. Então, quer dizer, esse mesmo grupo é dono dessas duas marcas, a Someday e a Pink Lu. E as duas estão nessa grande expansão. Exatamente. Nós já estamos hoje, nós pegamos a expansão o ano passado, hoje já é o maior número de lojas no estado. São Paulo já passou eles, que estavam com bastante marcas lá. E lá é consolidado. Lá em Florianópolis estão em todos os shoppings e também em 4 lojas de rua. Que legal. E em Florianópolis existem mesmo mulheres muito bonitas, né? Mulheres muito charmosas. Loira, magra. Padrão, né? Padrão de passarela. E elas estão lá procurando roupas assim, né? Para usar. E aqui também. Oh, obrigada. Bem, o Eládio estava me contando também que ele tem uma experiência nesse ramo de franquias. Antes de ele entrar para a empresa Someday, ele trabalhou na Associação Brasileira de Franquias? Isso, ABF. Fui diretor administrativo financeiro por 2 anos. E tem uma empresa chamada US Franchise, que nós temos 14 marcas hoje fazendo expansão na área de alimentação, na área de vestuário. E tem que aproveitar esse momento que o Brasil está vivendo, que é um momento de aquecimento da economia, em que as pessoas estão empreendendo muito, né? O brasileiro está aprendendo a ser empreendedor. E vocês estão aí para auxiliar essas pessoas que têm vontade de crescer e de mergulhar no comércio, né? Exatamente. E o sistema de franquia é muito interessante, porque é o sucesso do franqueador, é o sucesso do franqueado, isso simultaneamente. Então, você corre um risco muito menor adquirindo franquia, porque o índice de mortalidade é muito menor. A franquia ela já é estruturada para ser uma marca mais poderosa, porque ao você fazer parte de uma rede, você está contando com o apoio, né, de até um marketing mais forte, um marketing, às vezes, em nível nacional, como é o caso da Someday. Exatamente. Então, é força. Um pouquinho de todos, a contribuição, você consegue estar no programa de televisão, você consegue estar em vários locais. Né? Bem, outro dado interessante do Eládio é que ele faz parte da Câmara de Comércio Angola, que faz a ponte entre o país Brasil, país Angola, para que possa haver mais negociação, né, entre os dois. E muitas marcas do Brasil estão indo para Angola, porque a África promete um crescimento muito grande para as próximas décadas, né? Exatamente. Já hoje é um crescimento fabuloso, para você ter uma ideia, mais de 10% ao ano, chega a 20% o crescimento. Lá em Angola? Lá em Angola. E tem várias, já temos umas 10 franqueadores lá em Angola, indo muito mais para lá. E é um país em desenvolvimento muito grande. Desenvolvimento quase que num ritmo chinês. Exatamente. Eles estão num crescimento muito forte, aquele conceito de... Porque na Câmara é para encurtar os caminhos, né? E ter mais credibilidade, porque mesmo os angolanos para investir no Brasil ou nós investimos lá, existe um preconceito, né? Assim, quem que vai estar intermediando isso? Não, e isso é o país que ganha, né? Quanto mais comércio a gente tiver com outros países, melhor é para a gente, para nós brasileiros. E lembrando que Angola é um país africano que tem como língua oficial o português. Então, isso torna os nossos povos mais próximos, né? Exatamente. Então, lá é um povo também que está procurando novidades, procurando negócios. E a Câmara, voltando na Câmara, então, a gente dá essa segurança tanto para o brasileiro quanto para o angolano. Essas empresas que estão na Câmara, elas são verificadas. Porque quando você vai exportar, então você quer saber se você vai receber. E a mesma coisa deles. Com certeza. E até eu tenho alguns conhecidos do ramo de comunicação, principalmente editores,
que estão indo para Angola, porque lá falta mão de obra qualificada também. E daí eles pegam brasileiros pela facilidade da língua, né? Porque todos falamos português. Então tem muito brasileiro indo trabalhar lá. Então fortalece essa ponte, né? E um dado muito importante para você ter uma ideia. Hoje, 70% de Angola é petróleo. Dinheiro gerado pelo petróleo. Exatamente, é petróleo. Hoje, é 5% só de Angola é serviço. Então lá tem muito o que crescer, tem muita coisa para nós brasileiros estar levando para lá. E a Sunday quer ir para Angola? Quer. Então, você tem uma ideia, você vê, as nossas roupas são coloridas. E o Brasil está em moda no mundo, não só em Angola, né? Então... O Brasil é um país muito querido, né? Aliás, quando nós brasileiros estamos viajando pelo exterior, como a gente tem aquele estereótipo de povo alegre, povo feliz, todo mundo quer se aproximar, todo mundo quer ser amigo, né? Verdade. Então, não é hoje só o futebol, né? Que nós éramos futebol e carnaval. Hoje nós temos o vôlei, temos as roupas, temos vários aspectos aí que... Bem, foi um imenso prazer falar com você, Ládio, e desejo todo o sucesso do mundo para você com a Sunday. Obrigado, e foi um prazer estar com você e parabéns pelo seu programa. Obrigada.